Ferro Viking. A loja de miniaturas de barcos? Ali sempre em frente. Não mexe, meu jovem. O que está a ver é uma reconstrução perfeita do Drakkar do século XV, idêntico ao que encontrara há uns dias junto à costa da Groenlândia. Que estranho, não sabia. Foi descoberto por investigadores da Universidade de Highbridge. Disse Highbridge? Isso mesmo, Universidade de Highbridge. Encontraram-no na baía de Blink. Em que posso ajudar? Estou a recriar um navio viking e preciso de uma figura para a proa. Tens alguma preferência? Confesso que estou indeciso entre um dragão e uma serpente. Vem comigo, que eu mostro-te o que tenho. Este. São os nossos modelos. Quando tiveres escolhido, trazes-me o número que tem escrito de lado, está bem? Sim, trago. Está? Venham aqui imediatamente, ouviram? Aposto que vamos ter outra missão. Como é que sabes? Pelo tom mavioso da voz do chefe. O meu antigo colega, o professor Viren, fez uma descoberta sensacional. Um Drakkar viking perfeitamente conservado no leito da baía de Blink. Infelizmente vou estragar-lhe a festa, tal como ele fez com o cristal verde quando éramos colegas na Universidade de Highbridge. Sempre a mesma história. Não consegue pensar em mais nada a não ser vingar-se das supostas maldades que lhe fizeram. Nunca relaxa. Sacrilégio. As maldades que lhe fizeram não são supostas. São sempre reais. Muito reais. Tens tanto, tanto que aprender antes de te tornares um bom cão, meu maninho Gui Rafeirote. E se eu não quiser tornar-me um bom cão? No manual do bom cão, isso não é opção. Um cão só pode querer ser um bom cão. Mestre, vamos. O navio, agora encontrado, está guardado num hangar junto ao porto de Blink. É bom saber. Esguiu, chapeau. Aqui estamos, chefinho. O que é que quer que a gente faça? Usando o cristal, vou entrar no Museu de Navios Viking de Oslo. Vocês peguem no helicóptero e sigam para a capital da Noruega, entendido? Seixal. Oslo, chapo. E esperem pelas minhas instruções. Tenho de tirar uma coisa desse museu. Pode contar connosco, não é, chapo? Claro que pode contar comigo. Pode contar comigo até 30, 40, 60... Ei! Para que lado é que fica Oslo? Sempre em frente e viras à direita, chapo. A Universidade de Highbridge é a Universidade do Cobra. Espero que não tenha outros dos seus planos em mente. Tenho de falar nisto à Shen. Olá, Shen, é o Isaías. Olá, Isaías. Podias ver nas fotos que tiraste no refúgio abandonado do Cobra se há alguma coisa sobre um certo professor Viren? Certo, vou já fazer isso e depois ligo de volta. Deve ser a Shen. Eu já vi as fotos, mas não vi nada de interessante. Talvez fosse melhor voltarmos lá para ver. Tens razão. Vou avisar os outros para o cibersalto. Felizmente ainda não há aulas. Bora sair daqui sem sermos vistos. Direitos ao refúgio do Cobra. Ô
Oxalá o cobra e os seus capangas não decidam aparecer. Este refúgio está abandonado há séculos. O que foi isto? Foi só um morcego. Calma, Medricas. De que é que estamos à procura? Quero saber se o cobra teve algum contacto com o Departamento de Arqueologia enquanto andou na Universidade de Highbridge. Certo, vamos lá procurar. Ei, malta, vejam! Em geral, nos filmes, quando alguém puxa um castiçal, alguma coisa acontece. Vou tentar. Vou tentar mais uma vez. Já experimentaste empurrar? Não, eles estão para serem puxados e não empurrados. Nada se passa. Hã? Eu acho que achei qualquer coisa. Estás à espera do quê? Abre! São cartas. Os envelopes têm o timbre da Universidade de Highbridge. Tem uma lista completa de todo o corpo docente. Vê o nome do chefe do Departamento de Arqueologia. Chama-se Viren e tem 3 caveiras junto ao nome. Isso deve querer dizer que não se podem ver. Vê se há cartas desse professor. Há uma. É de 1996. Abre o envelope e vê lá o que diz. Distinto colega. Tenho a honra de convidá-lo para... apresentação do meu projeto de investigação sobre um navio viking desaparecido na Baía de Blink. O quê? Tens a honra de me convidar para a apresentação, tendo sido tu o primeiro a boicotar a minha busca do cristal verde? Pois sim. Desta vez foste longe demais. Tu e os teus navios viking vão pagar muito caro. Está-me cá a parecer que eles não se davam lá muito bem. É deste lado. Eu só preciso de um pedaço de ferro do período viking. E depois pôr o meu plano em marcha será uma brincadeira de crianças. Ah, isto serve muito bem. Amanhã os Gil e o Chavo virão cá buscá-lo. Vou durar muito. Quando é que traz o lixo para fora? Estou gelado. Achei-se em ponto. Já só faltam alguns segundos. Lá vem ele, separado em diferentes contentores. Vamos buscar um pedaço de ferro, Chavo. Estão quase a chegar. Espero por eles no laboratório. Toma o pedaço de ferro viking, chefinho. Ok, põe-no debaixo do amolador. Oh, odeio a baralheira que aquela máquina faz. Mas o que é que estará o nosso dono a fazer? Sabes que é um dos passatempos preferidos do nosso dono e isso não é coisa que se ponha em causa. Limpem o laboratório e vão ao meu escritório. Temos de ir até ao hangar que fica no porto de Blink. Despachem-se! Claro que não vai ser nada fácil perceber que plano manhoso do cobra tem em mente. Escondam-se, vem alguém. Oh. São os capangas do cobra. O que é que estarão a fazer? Não parece nada de importante. Eles estão apenas a transportar o lixo. Aposto que tens razão. Já viram? Parece que o segundo saco contém ferro. Quê? Estão a mandar o lixo colina abaixo? Já lhes vou dizer o que penso disto. Não me parece boa ideia que deem connosco, prima. Podes ter razão, mas... Vejam, estão a regressar. Agora é que vamos descobrir o refúgio do cobra. Incrível. Sempre que tomam este atalho, desaparecem. Pessoal, isto até parece magia. Devem ter aí um computador escondido que usam para desaparecer com o cristal verde. Deve ser isso. Bom, agora só nos resta regressar ao colégio. Vejam aquilo! Deve ter caído de um dos sacos dos capangas. À primeira vista parece um bocado de ferro normal que foi cortado recentemente. Se não fossem estas inscrições... Deixa-me ver. Mas são inscrições viking. Significa que cortaram o achado arqueológico. Que roubaram num museu qualquer. Sim, mas para quê?
Não tenho a certeza, mas cheira-me que esse pedaço de ferro pode estar relacionado com a descoberta do professor Viren. E não é para desanimar, mas também me cheira que ficámos a ver navios. Diz um provérbio da minha terra que se estiveres no alto mar, mais vale começares a nadar. Ai sim, pois na minha terra diz-se que se tiveres sede, então bebe água. É claro que tens de nadar se estiveres no alto mar. Não é preciso um provérbio que nos diga isso. Meu caro Isaías, o provérbio da minha terra apenas diz que numa situação complicada tens de arranjar solução. E lá onde eu moro, estamos muito longe do mar, percebes? Vamos voltar para o colégio e seguir para a Baía de Blink. É óbvio que o cobra e os capangas trouxeram para aqui algo que pode pôr o professor Viren numa posição difícil. Pois, apenas vamos ter de encontrá-lo. Se estás no alto mar, mais vale começares a nadar. Fácil, não é? Meu caro amigo Tomoya, passa este lugar a pente fino. O saco que o Chapa arrastava era muito pesado. Significa que da peça de ferro viking que eles levaram do museu, cortaram muito mais que o pequeno triângulo que achámos junto ao refúgio. Nunca se sabe o que se pode obter cortando triângulos de uma peça de ferro. Talvez um pente. Pois, e para que servirá um pente de ferro? Ou uma arma afiada? Se o cobra quer criar problemas ao professor Viren, deve ter trazido para aqui uma coisa que não tem nada a ver com os vikings. Vamos procurar na internet. Talvez lá haja uma ideia que nos possa ajudar. Ah, um computador. Tira o teu cristal antes de escreveres o site. Não me agradava que desaparecesses. Escreve a palavra viking para ver o que é que acontece. Escolhe uma ou calhas. Podemos ter sorte. Vai para a secção dos navios. A partir do século V, a maioria dos navios viking media entre 16 e 25 metros. As estruturas navais construíam-se com tábuas ligadas entre si por fibras naturais que os tornavam muito flexíveis. É interessante notar que os vikings não tinham serras, portanto, para poderem esculpir a madeira, tinham de usar apenas machados e machadinhas. Agora ficou claro. Fizeram uma serra cortando triângulos à peça de ferro que levaram do museu. Mas porquê? Deixa-me cá pensar. O cobre entrou no hangar com a serra feita do pedaço de ferro. Levem a serra e escondam-na. Quando o meu distinto colega descobrir a falsa serra, vai achar que fez a descoberta do século. E eu desfaço-lhe esse sonho com uma carta anónima a revelar ao mundo inteiro que é um truque. E o professor Viren vai ter muita dificuldade em explicar-se. Temos de achar essa serra falsa. Vamos separar-nos. Não há um provérbio na tua terra para nos ajudar a achar uma serra viking? Sabes, há um que diz: quem procura, encontra. E não diz onde se deve procurar? Claro que não. Se te fosse dizer onde procurar, não tinhas a satisfação de encontrar coisas. Se querem a minha opinião, a serra não pode estar escondida num local muito visível, porque iria levantar suspeitas não terem dado logo com ela. Mas olha que o cobra também não a escondeu num sítio muito difícil, para não correr o risco de não vir a ser encontrada. Eu tê-la aí escondido no navio, mas não sei bem onde. Maravilha! As proas dos navios viking costumam ser decoradas com dragões ou serpentes. Sabes porquê? Claro que sei. Para assustar as populações costeiras que eles pilhavam. Mas como é que sabias? Então disseste-me tu no e-mail que me mandaste sobre o Drakkar Viking que estás a fazer. Ah, olha, incrível! O navio ainda tem escudos presos aos lados. Sabes quantos é que há? Sei. 32 em cada lado. Como é que tu sabes isso? Disseste-me da última vez que falámos ao telefone e não te calaste durante uma hora sobre a tua maquete. Sabes que escolhi um dragão para o meu navio. Claro que sei. Tem uma crina verde, dois olhos coloridos e um aro enfiado no nariz. Ei, malta! A solução estava à frente dos vossos narizes e, para variar, não conseguiram vê-la. O meu amigo Sino foi o único que deu com ela. Se queres que te diga, duvido muito que o rato colorido tenha achado a solução. Mas qual é a tua ideia? O mini rato colorido transformou-te num escudo viking. Vejam, isto é um esboço do navio que foi encontrado. Venham cá ver. Não notam nada de estranho?
Eu dou-vos uma pequena ajuda. Olhem para a proa. E então? Olhem para o original. Cresceram-lhe os dentes. Não são os dentes do dragão. São a serra que procurávamos. Vamos. Não há dúvida nenhuma. É a serra que o cobra fez. E agora? Não podemos levá-la connosco. Pessoal, vamos ter de esconder a serra dentro da fornalha, onde o ferro viking será fundido. Malta, é melhor voltarmos ao colégio. Tive uma ideia para pregarmos uma partidinha ao manhoso do cobra. Qual é a tua ideia, Isaías? Vamos ali ao computador e eu já vos explico tudo. Vocês deviam saber que há uma revista dedicada à arqueologia marinha chamada A Gruta Abissal, que publica artigos sobre navios antigos. E o que é que tencionas fazer? Então, vou publicar um anúncio que vai deixar o nosso amigo Cobra furioso. Como é que pode estar certo que ele compra a revista? Se o nosso amigo Cobra quiser saber se o seu truquezinho da serra resultou, tem de comprar a revista. Aposto o que vocês quiserem. Tem um exemplar do A Fruta Abissal? Desculpe? A Gruta Abissal, não é A Fruta Abissal. Com certeza chegou hoje de manhã, está lá ao fundo. Deixa de brincadeiras, o chefinho está à espera da revista. Aqui está o recibo. Tenha um bom dia. Perfeito. Segundo os meus cálculos, o cobra está prestes a ler o anúncio que publicámos. Podes contar com isso. Então, vai ou não vai essa revista? Mano, estou com um mau pressentimento. O que é que estás a falar? Sendo um cão, deves ser sempre otimista. Hã? Não compreendo, mas como é que isto é possível? Não mencionam nenhuma serra viking. Ah, um anúncio. Serra viking para venda, praticamente nova. Assinado, quem tu sabes. Outra vez eles. Há onde pagar por tudo mais cedo ou mais tarde. Onde estes é muito difícil ser otimista. Ouve, Gui, se querias ser pessimista, devias ter nascido gato, ter pelo preto e atravessar as ruas a correr, e em Lisboa.